Ora, bom dia. Bom, é um prazer estar aqui de volta, nem que seja só para uma pequena introdução. Eu sou o Eduardo Moraes, eu costumava organizar as Creative Mornings até ao hiato que tivemos que fazer, que eu tive que fazer por motivos profissionais há cerca de um ano. Fico feliz por ver este evento a ser recuperado e a voltar a existir agora com a Ana e vou desejar-lhe as mais felicidades para a organização das Creative Mornings e passo já a palavra. Ok, muito obrigada. Muito bom dia. Muito bom dia a todos vocês. Em primeiro lugar, muito obrigada ao Eduardo, ele foi responsável deste projeto durante cerca de 2 anos, que entretanto teve parado, e tem sido um apoio fundamental em voltarmos a estar aqui hoje. Só para vos dar assim um contexto do que são as Creative Mornings. Isto é uma iniciativa global, neste momento está em 196 cidades, estamos em 64 países, como vocês podem ver no mapa, estamos nos continentes todos. Temos cerca de 20 mil participantes por talk por mês, 6.400 talks online e 8,2 milhões de visualizações das talks que depois ficam disponíveis no nosso site, está bem? Pois vocês podem ver. Pronto, esse é o nosso manifesto, eu não vou estar aqui a ler, mas depois vocês também podem consultar, mas só para vos dizer que nós estamos aqui hoje por um motivo, que é nós acreditamos que efetivamente todas as pessoas são criativas, ok? E portanto toda a gente é bem-vinda, vocês já perceberam que têm todas áreas de formação muito diferentes e fazem coisas muito diferentes, mas a verdade é que independentemente disso, nós acreditamos nisto. Pronto. Coisas muito importantes, estamos no espaço de co-work do Portio, está aqui a nossa queridíssima parceira que tem sido impecável nisto, que é a Daniela, é a pessoa responsável. Se quiserem saber informações sobre como é que funciona o co-work, se vocês podem vir para cá trabalhar ou não, ela é a pessoa certa para vos dar informações, tem sido também um apoio fundamental. Temos também um piquenique que muito gentilmente nos ofereceu o pequeno almoço que vocês puderam desfrutar hoje, faltam aqui ainda 2 parceiros fundamentais, que é a Daily Coffee que nos dá o café hoje e o Canal 180 que nos está aqui a ajudar a filmar a talk depois, que vai ficar disponível. Também, muito importante agradecer a 3 pessoas fundamentais sem as quais nós estávamos a fazer os Creative Mornings hoje, que é o Filipe, que está ali, é o nosso fotógrafo, o Jeremy, que é o nosso videógrafo, e a Catarina também, que foi a nossa videógrafa durante muito tempo e é o meu braço esquerdo, o direito ali do meio. Portanto, sem eles os 3, nós não estávamos aqui de certeza absoluta. E depois, claro, uma equipa espetacular que eu tenho comigo, a Tália Tânia, ok, muito bem, está aqui a gerir as nossas redes sociais, está a Edith, não está, mas está fora com o Luca, aparece ali, é o nosso inspirador de criatividade, foi a pessoa que esteve aqui a dinamizar esta dinâmica inicial para vocês saírem daqui fins, o João gentilmente está a fazer as nossas ilustrações, o Luís fez o check-in, vocês conheceram, o Eduardo já se apresentou e o Carlos, que não está aqui hoje, teve que estar em Barcelona, mas também tem sido um apoio fundamental. E o Lu, como vocês viram, está ali, portanto também faz parte e também está registado no evento, ok? Pronto, só para vos dar aqui um bocadinho de... Para contextualizar aqui, as Creative Mornings, como eu vos disse, são uma iniciativa mundial. Estão agora a desenvolver uma coisa que é o Creative Guild. Basicamente isto funciona em grande escala nos Estados Unidos. Vocês inscrevem-se à procura de emprego criativo, as empresas inscrevem-se à procura de profissionais e há aqui um match entre as necessidades e as ofertas, ok? Há muitos empregos que funcionam remotamente, portanto, se tiverem interesse, inscrevam-se e encontrem coisas, ok? Pronto. O tema deste mês é surreal, está a acontecer, é verdade, eu usei isto hoje. Isto foi escrito pelo capítulo da Bélgica e, portanto, temos aqui a Charlotte de Mortier, que foi quem fez a ilustração. E nós, muito gentilmente, começámos aqui a pensar quem é que podemos trazer ou não e decidimos trazer a Beatriz Pacheco Pereira, uma das diretoras do Fantasporto, que muito gentilmente também aceitou o nosso convite para acordar de manhã cedo e estar aqui hoje com vocês para vos falar daquilo que é o processo criativo dela e como é que isto se liga ao surreal, ok? Vou chutar a bola à nossa responsável por esta criatividade toda hoje. Troca o lugar. Muito bem, antes de mais, bom dia. Muito obrigada, Ana Acevedo, por estar a lembrar de mim. Nós somos, talvez, das forças criativas daqui há 40 anos, que é o Fantasporto vai fazer para o ano, vai fazer 40 anos.
Eu espero que esta plateia seja composta pelas seguintes pessoas: criativos, pessoas empreendedoras, pessoas com sonhos. Não sei se vocês têm sonhos, mas espero que na vossa idade ainda tenham. E como eu dizia ali àquela nossa amiga de cá, os sonhos às vezes concretizam-se. Eu, quando era jovem, queria ser atriz. Comecei a colecionar coisas de cinema. Desculpem, eu vou falar de mim, porque eu tenho recursos, vocês não têm. Eu comecei a colecionar coisas de cinema e queria ser atriz. Na minha família nem pensava em ser atriz, porque na altura havia muito preconceito, acerca disso. E, portanto, eu achei que, não sendo atriz, iria para uma coisa semelhante, que era para a crítica de cinema. Comecei a colecionar coisas, destruir as revistas da minha família, tudo me aparecia de caras. De atores, de histórias de cinema, tudo isso eu apanhava. Portanto, comecei a fundar um arquivo. Esse arquivo, depois, mais tarde, foi usado para o Fantasporto e para a edição de várias revistas de cinema. E eu e o Mário Damiens, que fundou o Fantasporto comigo, fomos publicando alguns anos. Quando me pedem para falar do Fantasporto, eu tenho-vos falado um percurso. E esse percurso é feito não só com isto que eu já vos disse, que foi a minha infância, uma vocação nítida para um determinado plano, mas também com a junção de tudo mais, todas as influências sociais, familiares, políticas que eu tive na minha geração e que fizeram o que nós somos. Na vossa idade, em princípio vocês estão entre os 20 e os 30, as influências políticas são menos relevantes do que eram na minha altura, porque eu tinha vindo a vossa idade, talvez, quando foi o município de abrir e abriu-se o mundo. E o abrir o mundo, no caso do Fantasporto, foi abrir as cinematografias do mundo. Muitas estavam proibidas em Portugal e, portanto, nós tínhamos um amplíssimo campo de trabalho para mostrar. O percurso foi também feito, por outros lados, foi feito pela literatura. Pela cultura em geral, pelas artes plásticas. Na vossa idade, eu na altura não tinha a noção de que um dia seria escritora, ou que faria mais de 40 exposições como já fiz de artes plásticas, ou que teria um festival que duraria tanto tempo. Portanto, os sonhos realizam-se, os sonhos concretizam-se mediante uma série de condicionantes. Quem faz cultura nunca pode pensar em termos empresariais, ou pelo menos não se podia pensar, agora já se pode. A indústria da cultura é talvez as mais rentáveis em Portugal. Dizem até que, uma estatística que eu vi, que eu costumo acreditar, mas é mais rentável que a indústria têxtil ou que a indústria automóvel, não sei o quê. Porquê? Porque eles põem todo o audiovisual, metem toda a comunicação, metem tudo nessas estatísticas, não é verdade. Especialmente os pequenos produtores independentes, não conseguem viver só da cultura. Ou seja, da produção de cultura. É preciso haver estruturas mundiais. É preciso haver patrocinadores. É preciso haver pessoas que não vos empurrem para trás. Porque depois a gente quer fazer projetos e não encontra patrocinadores. A gente quer inventar coisas e as pessoas dizem: ah, não, quem em Portugal não funciona. Portanto, quanto mais na vanguarda nós estivermos, melhor. Quanto mais informados, melhor. O meu pai dizia: saber é poder. Eu também saber sempre tudo o máximo que podia, cultivar uma cultura geral. E é constrangedor, por exemplo, ver nos concursos de televisão a quantidade de pessoas ignorantes que têm a coragem de lá ir à televisão falar com toda a gente. Não sei, me choca. Portanto, quando nós pensamos à mesa de um café fazer o Fantasporto, eu, que era cinéfila, cinefobista na altura, editora já de uma revista, o Mário Domínio comigo também, éramos casados, sete casados na altura, e um pintor. Eu e o Mário queremos mostrar cinema, tal cinema que estava proibido. O pintor queria fazer exposições. Desde o primeiro ano que nós temos exposições de artes plásticas no Fantasporto.
porque o Fantasporto é um fórum, de facto, de cinema, sim, que é a parte mais visível, mas é também um centro de conferências, para workshops, para encontros de cineastas, para negócios. Devo dizer que um filme que ganhou o Oscar, o melhor filme do Danny Boyle, Quem Quer Ser Milionário, foi escrito cá no Porto. Grande parte. Eu sempre que eu acompanhei o organizador, eu disse, não, vou escrever o argumento. Se ficar o argumento, dizia, ah, o filme passou para o miúdo indiano. Portanto, não tenho a mínima dúvida disso. Agora, o Fantasporto. O Fantasporto é um projeto de jovens que teve a sorte de ter uma pessoa que nos deu 20 contos. Não sei se vocês sabem quanto são 20 contos hoje, mas era, sei lá, 100 euros. 100 euros. Eu já sou tão moderna que eu não consigo fazer essa conversão assim só de cabeça. Sei que tivemos 20 contos de uma pessoa que vocês se calhar nunca ouviram falar dele, mas já ouviram falar do filho. O senhor que nos deu os 20 contos chamava-se Rui Feijó e era o pai do Águia Feijó. Vocês conhecem, de certeza. Portanto, houve uma pessoa que nos deu um estímulo. E por outro lado, tínhamos um sítio. Portanto, o estímulo e o local é fundamental para o resto de qualquer coisa. O local era o Teatro Carlos Alberto, na altura tinha passado para a Secretaria de Estado da Cultura e, portanto, nós fomos para lá, em 1981, e fizemos lá o primeiro festival não competitivo. Foi um êxito muito grande. Na altura, nos anos 80, cinema fantástico era o que estava a dar, era a coisa mais moderna, a coisa mais interessante. Tínhamos a Guerra das Estrelas, em 76, por exemplo, tinha sido um êxito muito grande para as pessoas que gostavam do imaginário de nós. E depois tínhamos, já em 82, o Blade Runner, para mim, são os dois filmes de charneira de todo o festival. Resultado, o êxito foi imediato. Tivemos comunicação social, um local, o estímulo, a vocação e a persistência, que é isso que faz o êxito de qualquer empreendimento desta área. Com a paixão que tínhamos, fomos batendo, batalhando, trabalhando 15 a 16 horas por dia, porque nada disto se faz. Um festival é uma coisa muito complexa, que envolve centenas de pessoas, mesmo que a gente pense que são só dois ou três, não são. Esforço de equipa, nem que seja em curtos espaços de tempo, e depois conseguimos ter sucesso. Ter sucesso em Portugal é das coisas mais perigosas que há. Agora deixe-vos falar da minha experiência. Ter sucesso, para se ter sucesso e se manter o sucesso, é preciso um trabalho gigantesco. Portugal não é um país fácil para cultura. Portugal é um país que está muito, muito dominado por lobbies, especialmente a cultura. E, portanto, nós tivemos de lutando. Eu não sei por quantos ministros já passamos, por quantos presidentes de câmara já passamos, e nós cá estamos. Ainda vamos agora, com os 40 anos, vamos fazer em 2020. O próximo festival é daqui a menos de um mês, o 39º. E, portanto, nós temos de ter essa dinâmica que tem de ser tão forte que não pode esmorecer à primeira contrariedade. Para quem trabalhava nos anos 80, era fácil, era Portugal, estamos aqui, somos nós. Agora não, agora temos o mundo todo. Temos o mundo todo em termos de criatividade, em termos de comunicação, em termos de interesse. Por exemplo, este ano, eu recebi mais de 600 propostas de filme para o Fantasporto. Nós temos um número limitado de filmes a concurso, não é lógico, não é? Portanto, houve um crivo extremamente apertado para se fazer a seleção dos filmes a concurso. Mas chegaram filmes de países como a Bangladesh, Paquistão, Azerbaijão, o Quirguistão, ano passado, a Ilha da Reunião, que é uma ilha das Caraíbas, sobre influência francesa, portanto, toda a América do Sul, todos os países da América do Norte, da Ásia e tal, e eles vão conhecer o Fantasporto.
precisamente porque estamos num mundo global, se é lógico. E, portanto, nós temos de ter, pegar nessa seleção de filmes e dizer, são apropriados para o nosso público, somos nós que vamos fazer a educação cinematográfica da nossa geração, pois se calhar vamos. E isso nós temos, nós no Fantasporto temos essa noção, que há várias gerações que já passaram por nós, algumas dessas pessoas já são adultas, não é? Começaram como adolescentes a ir ao Fantasporto, são adultas agora, e têm já carreiras, alguns cineastas, pessoas que estudaram cinema e que depois abandonam e que vão para outras áreas. Trabalhar em cinema em Portugal, especialmente para as mulheres, é terrível. Vão para áreas tão diferentes como, por exemplo, ter uma sapataria. Pessoas que eu conheço que estudaram nas áreas da cultura e que depois percebem que não conseguem fazer vida, ter rendimento na sala, por exemplo. Portanto, a cultura em Portugal é uma área muito estranha, que precisa de ter, como lhe digo, esses patrocinadores. Hoje em dia, como sabem, os patrocinadores vão sobretudo para duas áreas, para o futebol e para os festivais de música. Os grandes patrocinadores funcionam em circuito privado e fechado. Quer dizer, o Festival de Música da... Não, Misericórdia, dá o Festival de Música, o Festival de Música vai para aqui, e o dinheiro vai circulando por ali. Ou seja, ser independente é muito, muito complicado. O festival está sempre, constantemente, em risco de acabar. Eu, neste momento, não tenho... Tenho festival dos 40 anos, em 2020, mais ou menos, a minha vá, nos mínimos, mas não tenho a garantia de um grande festival, que era o que eu queria fazer. Portanto, isto é cá em Portugal. E lá fora, no mundo, é isso que está a sustentar o festival. O prestígio internacional do festival é tão grande que nós estamos colocados, neste momento, nos 10 melhores do mundo. E agora, como é que um país que não tem cinematografia quase, que os portugueses nem sequer vão fazer, vão envolver os filhos portugueses, como é que consegue ter este ranking na parte internacional? É muito simples. Rigor, profissionalismo, seleção extremamente cuidada e uma simpatia a toda a prova. Ou seja, se nós somos um país simpático, vamos exercer essa qualidade e talvez tenhamos bons resultados. Ser simpático acaba por pagar-se em outras coisas. É verdade? 5 minutos. Ia-vos falar de que é agora. Fantasporto é, de facto, um grande festival internacional que está agora a passar para a geração mais nova, sem que nós tenhamos hipótese de nos pagar. Portanto, temos alguns voluntários que trabalham connosco e não vamos conseguir pagar-se tão cedo, precisamente porque os apoios estatais, todos os patrocinadores, quase desapareceram. Os estatais vão diminuindo e tal, e, portanto, Portugal não é um país bom para isto. Devo dizer que o festival, com esta política, com esta perspectiva e com estes objetivos, já trouxe a Portugal Guilherme Del Toro, que ganhou os Oscars na edição anterior. O Danny Boyle também ganhou o Oscar de melhor filme. Passamos o No Country for Old Men, que também ganhou o Oscar de melhor filme. E descobrimos David Lynch, Ron Burr, Lars von Trier, Peter Greenaway, Ridley Scott, etc. Eu estou neste momento a preparar a história dos 40 anos da Cinema Novo de Fantasporto e estou abismada como é que nós já fizemos tanta estreia mundial, tanta estreia europeia. Portanto, uma fechando, que a Mariana não me deixa continuar. Muito obrigada a vocês por me estarem a ouvir, mas lembrem-se de uma coisa: trabalhar muito, usar a inteligência, ter uma perspectiva a longo prazo e, sobretudo, gostar do que se faz. Porque se não se gosta do que se faz, melhor não dá de raio. Não desistam, batam às portas, berrem, apanhem muita pancada, mas venham à tona sempre. A resistência, neste momento, na parte cultural, é um must.
Gostaria também de saudar a Elizabeth, que está ali. Elizabeth from Seattle. Sorry, I couldn't speak in English. Espero que ela tenha percebido alguma coisa. De certeza que o panorama que ela tem da parte cinematográfica é diferente, é mais da produção, até da organização de festivais, mas também há um festival em Seattle, se não me engano. There's a festival, a film festival em Seattle. Portanto, façam o que gostarem, mas não se esqueçam que há sempre forças a puxar-vos para trás, especialmente quando se é mulher. Eu vejo porque muita gente, por exemplo, este convite foi feito ao Mário Domínski e só não estou cá, porque o Mário Domínski não se levanta cedo. Portanto, tinha alguma dificuldade. E então é preciso articular ideias. Portanto, meus senhores, muito obrigada. Espero que o que eu disse tenha valido alguma coisa. Obrigado, Ana. Obrigada aos Creative Mornings, a toda a gente que aqui está. É pena não vos conhecer, mas agora venham falar comigo se quiserem. E pronto, e obrigada. Pronto, temos espaço para perguntas e respostas. Se alguém quiser fazer saber alguma coisa em concreto que a Beatriz não tenha falado, portanto sintam-se à vontade. Agora temos 5, 10 minutos até terminarmos, porque eu sei que alguns de vocês têm que ir trabalhar. Se alguém tiver que sair já, alguns, pronto, há alguns que têm a liberdade. Força, Zé. Vontade dos outros também fazer perguntas. Eu já vou tanto a Porto desde, provavelmente, não diria que estive na primeira edição, não porque o meu pai e a minha mãe nos deixavam sair de casa, passa a minha idade, mas em 83, acho que foi a primeira vez que eu fui a Porto, ainda era só no Carlos Alberto, depois apanhei a transição para os cinemas Lumière e por aí adiante. E tenho uma ligação muito forte ao Fantas Porto. A minha pergunta é um bocadinho mais provocadora, porque acho que às vezes este lado da criatividade também passa por aí, até porque falou em algumas coisas que eu acho que é super importante, nós temos que acreditar nos nossos projetos. Eu já tive um cineclube de forma completamente... Você chama-se, desculpa? Zezé Almeida. Desculpa, claro, sim, viveu muito bem, para mim. Não, é que são... Mas também gostei desta provocação, motivá-la a perguntar o meu nome, que é sempre interessante. A questão que eu coloco é muito simples, é assim, eu tive um cineclube de uma forma completamente clandestina e achei super piada, aliás, porque também fiz rádio clandestinamente, portanto fiz uma série de coisas clandestinas e no fundo o Fantas Porto quando iniciou também era um bocadinho... E também acho que a atitude que falou muito bem, aliás, já é muito obrigado pela partilha, entre as pessoas sentarem e dizer assim, não, agora que o regime está abriu e que podemos, que é o contexto ambiental, porque até aí estivemos completamente fechados e agora podemos dar coisas às pessoas. Fazer hoje, se hoje vou fazer o parte iniciar, provavelmente a dificuldade era muito maior face àquilo que dizia. Não é? Há tanta oferta, tanto ruído, tanta informação que ainda podíamos. A pergunta é muito simples. Obviamente, eu que acompanho o Fantas Porto desde, provavelmente, há 30 anos, 30 e poucos anos, senti uma mudança no Fantas Porto. E a minha pergunta é óbvia. E a Ana? Beatriz. Ao falar do Fantas Porto, uma das coisas que me colocou foi a questão dos patrocínios, porque sem isso não há hipótese da sobrevivência, obviamente, do festival. E eu perguntava, em que medida é que os patrocinadores também influenciam a percentagem da minha liberdade ou não liberdade relativamente à criatividade para manter, exatamente, porque assim, eu invisto no festival, até que ponto a minha influência acaba porque eu sinto o festival a desviar-se, uma parte pela mudança, obviamente, dos tempos, mas também cria algumas essências, aquele acreditar, aquela vontade inicial, que foi assim que me apaixonou o festival e que hoje em dia eu já tenho uma relação com o festival completamente diferente. Mudaram várias coisas. A primeira é que, como eu disse, o Cinema Fantástico na altura era uma marca muito forte no cinema. Uma marca criativa muito forte. Quando chegámos aos anos 90, nós achamos que havia muitas sequelas, muita coisa, e que havia que mudar para uma ideia básica e fundamental, que é mostrar o bom cinema. E o bom cinema estava a ser feito já noutras áreas, noutros géneros. Mudamos e fomos o primeiro festival a introduzir temas generalistas num festival temático, que era São Fantástico. No entanto, ficou o nome, Fantas Porto. O nome era muito sonoro, já estava implantado e nós mantivemos o nome. O que, por um lado, foi mau para nós. E vou explicar porquê. Porque muita gente ainda hoje pensa que o festival é só de filmes de horror.
Eu devo dizer que o Fantasporto, nos primeiros anos, não mostrou sequer filmes de horror. Mostrou filmes fantásticos, mas não filmes de horror. Portanto, nós fomos evoluindo à medida que nós, portanto, fomos enfrentando várias dificuldades. Nos anos em que podíamos expandir, expandíamos, os outros chegamos até 12 ecrãs a funcionar no Porto. Portanto, fomos adaptando. Também fomos adaptando aos dirigentes. Quem mandava no ICA, o ICAM, o IPAC, ou não sei o quê, que era o Instituto Oficial Português, ia evoluindo, iam servindo diversos mestres, ou seja, diversos partidos, portanto as pessoas aí ou se adaptam ou morrem. Nós fomos sempre adaptando porque a nossa principal vontade era mostrar cinema. Ainda hoje é. Infelizmente, a relação com a comunicação social tem sido... No início foi assim, não havia concorrência. Preciso ver quando o festival começa, não há concorrência. Ui, que bom, não sei o que, é um festival fantástico, organizado. Havia um festival antes, que era da Figueira da Foz, chegava ao fim, não tinha um catálogo sequer. Portanto, nós éramos organizados, fazíamos várias sessões por dia, ainda hoje fazemos. E, portanto, nós fomos acompanhando essa evolução do cinema, a evolução de Portugal e a evolução da cultura. Quando nós introduzimos, por exemplo, o programa especial, em 2012, acho que foi. O programa especial é a junção de tudo o que faz o cinema. O cinema é história, é geografia, é arte, é técnica. Portanto, tudo o que faz um filme, nós falamos lá. Primeiro ano foi sobre a arquitetura, depois mexemos com os efeitos especiais e com a robótica. Tivemos uma belíssima exposição de robótica. Tivemos o Fórum do Futuro. Aparece agora um Fórum do Futuro que foi copiado, que eu inventei, Portanto, nós tivemos lá 12 conferências sobre várias, com gente do melhor, falamos de nanotecnologia e outras coisas. Tivemos no Fantasporto, portanto, o Fantasporto é um espaço de cultura. E essa, a grande função é essa. Sendo cada vez mais um espaço de cultura, é cada vez menos foco da comunicação social. E vou dizer porquê. Todos os anos eu tenho lá jornalistas. Não são os jornalistas que sabem o passado do Fantasporto, o que é o Fantasporto hoje. São estagiários, normalmente estagiárias, que vão lá, que nem sequer às vezes sabem o nosso nome. Portanto, a comunicação social tem muita culpa da falta de eu não digo projeção, porque o Fantasporto tem uma projeção enorme, mas falta de conhecimento e de vontade de transmitir conhecimento. A cultura, como sabe, nos jornais não tem críticos de teatro, não há críticos de cinema, não há críticos de artes escolásticas, etc. Eu, para saber os filmes dos Oscars, tenho que ler a Time. Para saber os últimos avanços da tecnologia, tenho que ler a National Geographic. Outras revistas que para aí há, generalistas. Portanto, a comunicação social em Portugal não dá atenção à cultura. Quando morre gente, sai a cultura e entra o anúncio do falecimento do senhor não sei quantos. Enquanto a comunicação social estiver com grupos, nós temos a cultura em geral, tem muita dificuldade em entrar. Fazem-se coisas no Porto extraordinárias. Mas se vão a Lisboa, tem uma página no jornal. Se ficam cá no Porto, não. Concertos, música, se passam aqui primeiro, não têm nada nos jornais. Se vão a Lisboa, páginas inteiras. E é esta mentalidade retrógrada, centralista, que se passa cá em Portugal, que faz com que o Porto, por exemplo, tenha os maiores criativos do país, na arquitetura, na literatura, na música, etc. Mas vai tudo para Lisboa. Eu tenho um exemplo na família. Meu irmão, para ser político, teve de ir para Lisboa. E outras coisas, mas já foi há uns anos. Mesmo hoje, claro que nós não podemos centrar-nos numa cidade só. Isto é um contrassenso neste momento, no mundo global em que nós vivemos. Mas temos de ter a noção, por exemplo, aqui no Porto, com o turismo que temos, à noite não há espetáculos, há alguma companhia de teatro a funcionar, alguma companhia de ópera? Não há. Eu tive convidados cá no Fantasporto. Eu tenho todos os anos cerca de 200. Perguntam assim, e agora à noite? Não querem ver o filme? Já vi, já conheço, do outro lado, ou qualquer coisa. O que é que há para eu ver? Nada. Eu tive cá um grande ator, um bom Oscar,
Ben Kingsley, devem conhecer, que queria ir ouvir fado, e eu disse-lhe, fado? No Porto? Pois. Para mim que sou do Porto. Também não podia. A coisa chegou um bocadinho, isto é em 1995. Agora já é a fama, possível. Acho que é um sítio que eu conheço. Espera aí, pronto, agora já deve haver. E ele veio, portanto, com muita coisa consegui descobrir, um sítio da Ribeira, onde havia uns velhinhos a cantar fado. Bom fado! E eu disse, olha, o fado não é bem do Porto e tal, não sei, era de ser mal, mas isso é uma má portuguesa a falar. E ele foi e adorou. Mas, na altura, o turismo não era cuidado como era agora. A mesa tinha uma toalha de Roscoff cheia de buraquinhos de cigarro e eu até fiquei embaraçada. Por acaso, ele era muito inteligente, muito culto, coisa que é bom sempre nas pessoas, e compreendeu o embaraço que eu tive em mostrar aquilo, não é? E depois fomos valentemente explorados no que se comeu, claro. Portanto, o Fantasporto gosta de receber bem os convidados, mas esse receber bem está relacionado com os patrocinadores. Os patrocinadores do Fantasporto não condicionam o festival. Isso já vou dizer, sabe porquê? Porque nós, logicamente, oferecemos publicidade, nos oferecemos muito mais. Também nós mudamos, em certa medida, porque o Rivoli, com esta nova gerência, acaba por nos cortar uma série de aspectos que nós tínhamos noutros modos. Por exemplo, eu quero pôr uma passadeira vermelha, não posso. Quero pôr uns cartazes assim na fachada, não posso. Quero iluminar a fachada, não posso. Portanto, há muitas coisas que eu não posso fazer naquele teatro. Tomara eu que houvesse no Porto outro espaço, onde nós pudéssemos fazer com a dignidade com que fazemos o Fantasporto. Portanto, o festival vai evoluindo, o melhor possível. Mas na parte que nós podemos cuidar, que é a programação, temos dos melhores filmes da produção de cada ano. É a única coisa que eu digo, a 100% nós garantimos isso. O resto, vamos dependendo. Não é um trabalho independente, não é? É isso. Obrigado. Obrigada. Foi-se ali para trás, já cá volto. Rafael, assessor de imprensa. A minha pergunta não é relacionada com os jornalistas. Ainda muito que está a dizer. Está a dizer porque trabalho nessa área há uns anos e, portanto, sei bem das dificuldades de trabalhar no Porto, embora, como assessor de imprensa, não vai ouvir dizer mal dessa classe. E, portanto, percebo. Também não são trabalhadores independentes, assessores. Mas tem a ver com a pergunta anterior e continuando a provocação, no entanto, até porque eu sei que é um equilíbrio difícil. E, portanto, e muito diretamente, sem perder tempo a dizer. Bom, entre ter patrocinadores que podem alimentar a continuidade do projeto Fantasporto e a subsidial dependência, e, portanto, que são dois pesos na balança, não é? E, portanto, e fomos falar há pouco, chegar à conclusão que realmente viver a cultura em Portugal não é fácil, e, portanto, e depois já também aquela questão dos móveis e... Deixe-me só, até que tarde, só para esquecer uma coisa. Pronto, onde é que ficamos? É assim. E o que é que prefere? Subsidiar a dependência, hoje em dia, já não é o que é. O patrocinador também não é. Disso já eu falei. Da subsidiar a dependência, devo dizer que nós, até 1914-15, estávamos 80% com privados, tínhamos a Toyota, por exemplo, a Toyota fez-nos um carro, há um carro, eu tenho um por acaso, que tem o símbolo do Fantasporto, chama-se Toyota Icon Fantas. Portanto, havia a Fóssil que fazia relógios para nós e para dar as qualidades e não sei o quê. Portanto, nós estávamos com 80% de patrocinadores privados. Portanto, isso da subsídio de dependência não acontecia connosco. Acontece agora mais. Porque os patrocinadores. Agora o que há é troca de serviços, que é uma coisa muito chique. Quer dizer, pagar bilhetes que eu dou-te um festival. É assim, isso agora é o que funciona. Por exemplo, nós temos de negociar tudo: negociar preços dos hotéis, para os teus convidados, para ligar-te um bem para um hotelzinho qualquer, para uma pensãozinha, para um hotel. Temos de negociar com as gráficas, temos de negociar com toda a gente. Há troca de serviços. Nós, neste momento de subsídio à dependência, temos o ICA, que o ano passado nos custou 40%, novamente. Repare, nós estamos no Porto, nós estamos em Lisboa, Lisboa cresce e nós não. E temos a Câmara Municipal.
ninguém a pagar-nos. É pouco. O subsídio da Câmara Municipal de Porto já vem de 2009, igualzinho. A minha pergunta não era necessariamente sobre se ele era delegado para transportes e, portanto, de onde é que veio o MEC, era como programador ou coordenador do para transportes. Subsidiar de dependência é a pior coisa que há. Pronto, já descobri. Era o que é que preferia. Sim, está clarinho. Está clarinho. É o pior que há. Subsidiar... Ah, o que é que nós temos agora? Nós temos a cultura do regime. Ou seja, exposições patrocinadas por câmaras, visitantes da cidade pagos pelas câmaras, coisas assim. Temos a cultura do regime. A própria Casa da Música é uma obra de regime. Faz-se porque o Estado mete mais dinheiro, não é evidente. Agora, a cultura de regime podia ser interessante se não asfixiasse os intendentes. Eu vejo, por exemplo, a Ceiba Truque que acabou, o Teatro Maranhenses, já não se sabe bem, quero falar com gente do Teatro Maranhenses quando acabou. O Teatro São João, que é estatal, cada vez com menos publicidade, se me perguntar agora o que é que lá está, não sei, eu ia sempre ver os espetáculos do Teatro São João. Portanto, mesmo entidades que não são propriamente independentes têm de lutar muito para conseguir sobreviver. E o Porto continua a ser subalternizado. Não tenha a mínima dúvida. Se conhece a Anjo, Portugal Fashion, o que é que teve de fazer? Saiu daqui e foi para o resto do país, foi para o mundo, não é? Porque aqui só não chega, não é? Nós temos de ter essa visão também muito afinada. Tinha aqui uma pergunta e eu vou-vos só pedir, peço desculpa, para encerrarmos, podemos continuar a falar depois, mas eu vou deixar depois as pessoas poderem voltar aos seus trabalhos, está bem? Portanto, fechamos aqui. Muito rapidamente, começamos de uma forma menos criativa, meio, não é? Muito mais criativa ainda! Eu queria referir-me Fantástico Porto, mas corrigi-me já se me enganado, que foi lançado pela primeira vez o Sol. O Sol, sim, o filme. Foi, e depois foi um sucesso a nível mundial, e ele é um dos meus filmes preferidos em termos de sequelas. Que horror! Porque a criatividade dentro daquela cabeça para fazer aquilo, tá, isso é criatividade. Que horror! Olha, vou dizer uma coisa, sabe porquê que eu estou a dizer que horror? Porque a violência no cinema é uma coisa. Sim, sim. A mim não me choca, eu estou a fazer filmes violentos. Mas na vida real, atenção. Eu tenho recusado filmes, como o Só. O ano passado vi um filme horroroso. Desculpa, eu estava quase a dizer. Um filme horroroso, a todos os níveis, excelentemente realizado, do México. Eu disse: não quero. É pornografia da violência, não quero. Filmes, às vezes, que fazem a exploração da mulher. Sabe os filmes que eu rejeito logo? Eu vejo os filmes todos. Tudo que vem, eu vejo. Depois a triagem é feita de outros modos, mas eu vejo tudo. Um filme começa com uma mulher a correr, uma mulher meia despida, a correr por uma floresta. É fácil de fazer isso. Esse filme diz: moral, não há criatividade, não há cinema, não há imaginação, não há nada. Adeus, boa tarde. Ao fim de 20 minutos, o filme vai à vida. Filmes de mulheres a acordar. Levantam-se, espreguiçam-se e tal, e vão tomar banho nuas, também eu recebo. Imediatamente. Mas vocês nem imaginam a quantidade de filmes assim que eu vejo, é uma coisa impressionante. Não, pai, é do Hitchcock. É? O pai é do Hitchcock. Não, não é, não. O Hitchcock fez isso na altura certa. E não explorou desta maneira. Não tem nada a ver com o Hitchcock. Grande filme. Indiretamente à questão importante que falou da parte dos patrocinadores lógicos. Ter sucesso em Portugal é difícil. É muito associado também à parte de inveja, portanto, não vamos querer que tenha qualquer. Não falei disso, mas é verdade. Sim, mas houve um toque. Eu contei aqui uma frase que disse: ter sucesso em Portugal é uma das coisas mais perigosas que pode haver. E eu faço a seguinte questão: será que o perigo é ter sucesso ou será que o perigo é fazer sempre algo de novo e diferente? Não. Ser algo de novo e diferente é aceitável pela maioria das pessoas. Porque toda a gente aqui tem uma cultura diferente. Podemos ser podem ser da mesma geração, mas têm culturas diferentes. Vêm de lados diferentes, pais diferentes, sociedade diferente, meios diferentes, ambientes diferentes. Portanto, todos nós somos diferentes. A inovação não é mal vista. No Fantasporto, sempre que eu quis introduzir coisas novas, por exemplo, Fantas Classics, que é a recuperação de filmes clássicos passados em grande ecrã. Nós vamos passar o Easy Rider, o Shining,
Clockwork Orange e o Alien. São aniversários desses filmes, portanto eu vou passá-los. Isso foi bem visto e depois foi copiado. E o público aceita, porque é que vocês não vão de ver um clássico do cinema só porque foi feito há 40 ou 50 anos? As pessoas vão ver como ele foi, de facto, feito. A inovação é bem aceita. O que não é bem aceito é o sucesso continuado de um evento que não pertença, e eu estou a medir as palavras, que não pertença a determinado grupo. Eu tenho atravessado, tenho amigos gays, tenho amigos do cor, tenho amigos de todas as cores, todos os feitios, altos, baixos e amarelos. Tudo. Mas eu sei que há forças de pressão na capital. Estou a falar cá, os portugueses são muito mais tolerantes, na capital, que não são tão... Quer dizer, uma pessoa de um grupo dá trabalho a outra desse grupo. A minha experiência diz-me isto. Portanto, torna-se muito complicado. Não sei se aqui alguém contesta isso. Gostava que contestasse, que é para provar que estou errado. Mas conheço pessoas que só contratam pessoas do grupo. Vice-versa. Funciona em princípio fechado. Ter sucesso continuado é perigoso em Portugal quando se é independente. Mais. É porque é connosco um dos últimos filmes que viu que mais a surpreendeu e que ingredientes especiais tem esse. Vou falar de uma coisa que vocês, se calhar, passam pelo Fantasporto, vão lá ver os filmes todos, porque só se conhece o festival e passaram a alguém inteiro. E vou-lhe falar de um filme só, que passa na secção de Cinema Fantástico e que é passado dentro de um táxi. Mas dentro de pouquitas. Nós pensamos que aquilo é um filme no meio fechado. Portanto, há muitos filmes que só se passam numa casa, que só se passam num bosque, ou não sei o quê, mas ali só se passa num táxi, que chama-se The Fare. The Fare, ou seja, é o que se paga ao taxista. É um homem que recolhe uma mulher. Portanto, isto é um filme de argumento. Atenção, não é um filme só de ação. É um filme fantástico. Recolhe uma mulher na rua e ela, portanto, vai querer ir para não sei para onde. Pronto. E depois essa cena vai se desenvolvendo até ao momento em que o homem olha para trás e a mulher não está lá. Trata-se de um filme fantástico. E depois, todo o trabalho de argumento é feito a partir daí. Essa cena repete-se ao longo do filme. Sempre diferente. Sempre avançando na história. Sempre até chegar ao táxi, evidentemente, apaixona-se pela senhora. Faz parte do clímax de qualquer filme ter um pico de dramaticidade. E, portanto, eles vão tentar descobrir o que é que se passa. Não vos vou desvendar a história do meu filme, está em competição no Fantasporto à noite, quarta ou quinta-feira. Isto é preciso fazer publicidade. Claro. E, portanto, The Fair é um filme que, quanto à estrutura, a mim me surpreendeu. E agora vai-me dizer assim, ah, pois, mas eu fui ver o filme e não gostei nada. É diferente de mim. Há outro que passámos o ano passado, chamado November, que é um filme a preto e branco, que era sobre da história, que era sobre os mitos do meio rural, que tinha animação absolutamente inovadora, original, tinha todos os urban legends, neste caso as rural, as lendas rurais, de qualquer meio fechado, muito da terra, muito do ambiente e não sei o quê, e era extraordinário. Ganhou prémios e tudo, mas é um filme que desaparece, não é? É que, por exemplo, os nossos cinemas aqui, as nossas salas de cinemas estão na mão de um monopólio. E eu, deixei-me fazer outra publicidade, eu fiz uma perninha num papel, num papelzinho pequenininho, num filme Uma Vida Sublime. Uma Vida Sublime andou a fazer os festivais, 59 festivais. Calhou! Para participar nesse filme. Esse filme estreou ontem no Parque Nascente. É o filme mais premiado, filme português mais premiado, sim. Porquê? Porque não consegue entrar, e é por isso que eu falo de Pomos e Londres, não conseguiu entrar nos cinemas da Norte. Não conseguiu espaço. E é muito mal isto. Portanto, se vocês quiserem ver o filme mais premiado de sempre,
têm de ir a cinemas da periferia. E que estreou no Fantasporto, ano passado. Não, por minha causa, o filme era bom. Mais perguntas? Em relação ao Porto. Força, não? Eu também posso ficar. Posso só fazer então um disclaimer. Quem tiver que sair, deixa à vontade, nós não vamos levar a mal. Se quiserem continuar, eu também tenho tempo, portanto, à vontade. Eu estou aqui para vocês. É precisamente o que estava a dizer ao bocado em relação a centrar tudo muito em Lisboa, a ter um. E é uma consideração que eu acho que é diferente daqui, porque o que eu tenho sentido, da minha pouquíssima experiência que tenho, é. Tem imensa gente com um super potencial cá, nunca há dinheiro suficiente para os projetos todos, então acabam sempre por tentar ir a Lisboa. Malta que não consegue já trabalho cá ou fica a fazer durante 2 anos cá freelance e depois vai para Lisboa. Eu não sei. O mercado de trabalho está mal. Pois, mas como é que poderia subir para cá? Era essa mais. Como é que sobe para cá? Bela pergunta. Se calhar há aqui pessoas mais habilitadas. A senhora da Estorreiros é capaz de dizer. Como é que o poder de Lisboa pode chegar ao Porto? Ou seja, como é que as oportunidades podem crescer cá? Deixar de centralizar em Lisboa, sendo cá tanta gente com potencial cá. É, mudar um bocado de mentalidade, portanto também temos aqui grandes empresas de águas no mundo. Mas mudar mentalidades. Por exemplo, a Farfetch. Sim. Começa em Londres. Como um empresário português. Depois vem para cá. Manuel Oliveira, realizador, cineasta. Começa lá fora, mas começa lá fora e vem para cá. Joana Vasconcelos. Ah! Fez uma exposição em Versailles. Tudo bem. Quem é que já começou mais lá fora? Aqui. Hã? Há aqui grandes empresas. Há aqui grandes empresas, mas agora a perspectiva é diferente, porque agora é uma perspectiva global. Mundial. Pode-se trabalhar de casa. Também faz parte, durante muitos anos, a nossa geração fez parte do ADN, primeiro tinha-se de ter sucesso no outro sítio, para depois se também. Mas era verdade, isso era verdade. Sim. E eu acho que ainda é empresas, não. Em termos de empresas criativas e coisas, não. Vejam isto, eu não sabia. O que era o Creative Morning, sabia que tinha uma pessoa simpática à frente. Muito obrigada. Agora é fácil ter uma visão mundial e trabalhar e ter sucesso a nível mundial. O Fantasporto neste momento é isso, tem mais sucesso lá fora do que cá, por exemplo. Mas em termos de trabalho individual, não sei se há pintores aqui, músicos, escritores, não é? Por exemplo, arranjar uma editora no Porto agora é extremamente difícil, porque os editores em Portugal funcionam como funcionam também em parte do cinema, que é, eu quero este livro, quero comprar este livro e distribuí-lo em Portugal. Ah sim, mas se levas aqueles 10 também, que não prestam para nada, mas levas e editas. Se vocês forem a uma livraria, vejam quantos autores portugueses estão nessa monta. Eu confirmo isso porque a minha editora é de Lisboa. Como é? Chiado. Bem, é Chiado. A Chiado, por exemplo, cobra pelas edições. Eu, neste momento, tenho um romance para. E ainda não bati à porta a ninguém, primeiro porque ainda não está feito, não está acabado. Não está acabado. Eu já tenho bem 12 ou 13 livros publicados, vários tipos. E agora, até agora, eu nunca paguei a edição de um livro. A partir de agora, vou ter de pensar duas vezes se quero que o livro saia. Dando mais uma chega ali à questão de sempre estar no Porto e as dificuldades que se encerram na forma tácita. É verdade que há essa centralização de Lisboeta e temos que lutar contra isso ao longo dos anos, vamos lutar e é muito dissonante. Mas eu diria que hoje não houve tantas oportunidades para combater isso per si, ou seja, com estas questões das novas tecnologias, das redes sociais, das internets e por aí fora. Tu és capaz de chegar ao mundo da forma mais rápida, célebre possível. Se o teu projeto valer a pena, tu és reconhecida. Eu ontem, por exemplo. São barulheiros como no futebol. Claro, a persistência que dizia há pouco é tudo, o valor também. Eu gostaria de ter também outra coisa que me foi ensinado, que é tu sendo capaz, querendo e tendo a tua própria mais-valia, mais tarde ou mais cedo, e quer que seja mais cedo que tarde, o mercado acaba por reconhecer-te.
Às vezes não acontece, mas a minha ideia é colocar daquela coisa que reconhecer. E hoje, como dizia, tens outras ferramentas ao teu alcance que podes utilizá-las em teu favor. E eu vou dar um pequeno exemplo. Eu ontem fui às Quintas de Leitura, que é um projeto cultural aqui em Porto, e ontem aquele terminou com os Best Youth. E eles são um pequeno exemplo de como aquilo começou. E como usaram estas novas ferramentas para poder extrapolar a sua cultura, o seu produto, e hoje terem, reviverem da música, que não é fácil em Portugal, e, portanto, e conseguiram através desse tipo de expediente, digamos assim, portanto, é difícil, hoje há novas ferramentas, e só terminando que é, hoje fala-se muito de startups, de empreendedorismo, e isso tecnologia, é uma treta. Não vamos por isso, vamos ficar a mil. Algumas são uma treta. Como em todos os projetos, há muitas que são uma treta. E diria o seguinte, é preciso separar o trigo do joio, portanto, isso em qualquer área de atividade. Mas, há muitos bons casos de sucesso sediados no Porto e que não são conhecidos no grande público. E tem a ver muito com isto, que é novas realidades que, para o bem e para o mal, a tecnologia, as redes sociais nos absorvem, mas ao mesmo tempo também tem o seu lado positivo, que é permitir-me chegar rapidamente a um universo gigante de pessoas e consumidores que podem ficar satisfeitos com o nosso produto e de alguma maneira, nós temos acesso ao mercado. E depois, também mesmo, por exemplo, uma ferramenta dessas ao crowdfunding. Pois, tu podes, tens alguma coisa para vender, crias música, e crias uma música, colocas na internet. E podes criar plataformas que permitem subsidiar o teu projeto, e se ele for do agrado público, rapidamente tu escalas o que numa editora conseguia fazer em meses de trabalho. Exatamente. Há dois, muitas ferramentas que nos podem chegar. Deixa-me só falar sobre a importância das redes sociais. Como os jornais, como eu já disse, não falam de cultura, as redes sociais ajudam-nos a fazer a publicidade e a gerir a dose de publicidade que queremos mandar cá para fora e isso tudo. Mas não devia ser o único meio de publicidade que os independentes têm, porque é sempre limitativo. Não é? Portanto, eu uso muitas redes sociais para fazer publicidade do meu peixinho. Mas não quer dizer que fique satisfeita com aquilo. Preferia que. Mas como nós temos essa hipótese de trabalhar para fora e então ir agora aproveitar a fama de fora, cá para dentro, não é? Nós podemos ter mais hipóteses de ter sucesso do que tínhamos aqui há uns anos. É inegável. As redes sociais são um meio fantástico para aproveitar. Agora deixem-me só fazer uma reflexão. Quem está aqui está a ver. Quem fez perguntas? Um, dois, três homens e uma mulher. Quem está... Duas mulheres. Duas mulheres, sorry. Quem está a tratar da parte da audiovisual? Uma mulher, duas mulheres. E eu sei que há escolas do Porto, escolas de artes, as artes, as matas, as mais, que têm todos os anos uma série de miúdos, de pessoas que saem lá formadas. Eu pergunto que mercado de trabalho é que essas pessoas têm em Portugal. Eu conheci uma cameraman, jornalistas chegam aos 30 anos, arranjam namorados, maridos e filhos, já chau, boa tarde, vão se embora. Vínculos de trabalho muito precários, sempre às mulheres. E eu sei porque eu sempre fui a única mulher a falar de cinema, não sei porquê. É uma chatice eu ir a um congresso, tem uma mesa de homens e eu sozinha. Portanto, eu sou muito sensível a essa questão. Enquanto as mulheres não tomarem a iniciativa de berrar, porque nem é falar, é berrar mesmo, dizer alto lá que nós fizemos isto primeiro com vocês. Nós estamos a caminhar para uma certa paridade. Se nós não fazermos essa posição um bocado agressiva, às vezes, ninguém olha para nós, ninguém nos vê, não adianta. Portanto, e portanto, o que é que acontece a essa gente que sai das universidades e sai das escolas da audiovisual? Zero. Zero. Ou quase. É uma vergonha para Portugal não dar oportunidade de trabalho às pessoas criativas, às pessoas que são capazes de fundar coisas só porque têm de andar, por exemplo, uma pessoa qualquer, de mulheres que aqui está, chega a uma empresa e diz eu faço isto, digo aquilo, outro outro, tenho aqui o meu currículo, é melhor do que muita gente e tal, quem é que eles empregam? Os conhecem. Imagine se essa mulher for brasileira. Vamos ao Brasil. Eu ouvi coisas tipo, ela é brasileira, mas é inteligente. É
já fala inglês muito bem, já ouvi várias vezes. Os brasileiros, os homens, vêm para cá para serem empregados nos cafés, as mulheres é para outras coisas que eu não digo. Perfeito. Existe um passado que enfim, existia uma imigração, mas é uma barreira social incrível. Pois, quando dizem que Portugal é racista, é. Os brasileiros, neste momento que nós estamos a ter uma enchente de brasileiros, compreensivelmente, eu não queria viver com o Bolsonaro. Nós temos agora esse trabalho, que é assimilar pessoas que têm de fingir o nosso sotaque cá para serem aceitos. Eu tenho encontrado muitos brasileiros em trabalhos menores e depois perguntar, mas que formação é que têm? E eles dizem, é uma formação superior, normalmente, porque eles adaptam-se, a pessoa com uma formação, com educação e com cultura, adapta-se. E, portanto, os brasileiros, neste momento, estão em funções abaixo do que poderiam estar. Mas isso é um drama da imigração. Faz parte, mas eu digo, faz a mulher parte. Em si, mas um estigma muito grande. Nós, ou batemos o pé forte e feio, ou então somos comidas. Eu trabalho com 20, desculpa, minha equipe é mulher, e eu falar, sou três homens, assim. Então estou altamente, sinto-me completamente. Aliás, só contrato normalmente mulheres, exatamente por validar as não, suas competências. Não, não, nem contrato mulheres, contrato quem não, é competente. Contrato mulheres porque estou a validar competências que eu acho que as mulheres têm muito mais desenvolvidas que os homens. Pronto, mas não vamos entrar nessa coisa. Toda a gente aqui sabe. Uma resposta àquela querida que é assim, agradece o Porto, da forma como ele é, não ser, digamos assim, fácil construir as coisas. Em ambientes inóspitos, nós desenvolvemos exatamente aquilo que neste momento estamos aqui reunidos. Que é, quando tudo é difícil, nós temos que ser realmente criativos. Então eu agradeço sempre, todos os dias, que o Porto seja difícil, em todos os sentidos, porque, todos os dias eu tenho desafiado a ser criativo para chegar mais longe. E quando nós colocamos as ferramentas cá ou lá, realmente, a verdade é esta. Se nós fizéssemos uma estatística sobre os projetos que nasceram no Porto e têm sucesso, sustentabilidade, vamos ver que a diferença de porcentagem é muito maior, e nem só o Porto, é do Norte, do que o resto do país. Então, isto está num ambiente ideal para nós sermos sucesso. E o Porto é uma prova. Pois, a minha pergunta nem foi por aí. Tanto que eu respondi que... Portanto, não desisti há nada. Com é aqui que tem que ser, atenção. Eu tenho contactado com uma outra jovem, porque eu tenho lá muitos voluntários, e eles dizem, eu não mexo um pé se não pagarem. E eu fico assim, porque a minha geração trabalhava de borda, trabalhávamos de qualquer maneira, que é preciso de trabalhar e esperar que o sucesso comece. Agora não, a vossa geração, a geração dos 20, não é generosa. Não sei se foi a nossa geração que deu cá com vocês, talvez, mas não é generosa. A concorrência que vocês vão enfrentar na vossa vida futura tem a ver também com um bocado de arrogância a mais. A arrogância da gente nova, para mim, é um choque. Porque eu fui professora durante 30 e tal anos e tive muitas gerações jovens sem ligar com jovens. Mas não aceito o incompetente arrogante. O medíocre que pensa que é o maior do mundo. Portanto, nós temos de ter humildade e uma cultura a toda a prova e batalhar e teimosia e persistência e tudo mais alguma coisa e esperar que as coisas corram bem com uma certa esperança que as coisas corram bem. Mas Portugal não é fácil. Eu só queria deixar uma nota que acho que tem a ver com a responsabilização e acho que todos somos responsáveis. Ou seja, não basta dizermos que o Fantasporto é um grande projeto, estamos... nós temos que ir ao Fantasporto. Cada um de nós tem a responsabilidade de, e se um dia a coisa acabar, dizer... Exato, ou a culpa é minha porque também não fui, ou não, eu lutei indo. Isso acho que vale para tudo. Por exemplo, para a mercearia que existe na rua e que acaba por fechar. Porquê? Nós viemos lá, não é? Então nós temos que chamar a nós essa responsabilização. Isso uns amigos nossos criaram uma banda e estão a tentar lutar. E pá, de inverno sabe muito bem estarmos em casa, no quentinho. Mas só um concerto, temos que ir. Se tivermos de ficar sem café durante a semana para pagar um bilhete para ir ao cinema ou para ir ver um concerto, acho que o esforço. O bilhete do Fantasporto custa 5 a 3. 3 a 5, exato, Mas é assim, nós dependemos muito mais da Boteira agora do que dependíamos aqui há uns anos.
Mas também a crise económica teve muito a ver com isso. Sim. Também é preciso dizer. Agora, há modalidades imensas, a gente está sempre a inventar modalidades, cartões de estudante e descontos disto, daquilo com outro. Mas, digo uma coisa, a vivência de um festival não é ir ao cinema. Se eu vou ver um filme, não gostei, digo mal do festival. O que acontece, não é? Portanto, a vivência de um festival faz-se diante de 5, 6 filmes por dia. Foi assim que eu comecei, eu acho que é assim que deve ser. Mas a continuidade de um festival como o Fantasporto está, porque nós estamos num teatro municipal, neste momento, por exemplo, se para o ano não me derem o Rio Valle, onde é que eu vou fazer o festival no Porto? Não é? Tem de sair. E eu não quero. O festival nasceu cá, eu sou do Porto, Maria é do Porto, nós queremos continuar a trabalhar no Porto, porque agora, pronto, acho que o Porto é que está bem. Que é mesmo assim, não é? O Porto é que está bem. Mas o ir ao festival com essa missão de dizer, pois, acabas e depois já nem sequer terminar, é mais de tudo que eu, pronto, gostava que vocês passassem por lá. Mas, lembra-se de uma coisa. Uma estrutura, quanto mais complexa é, mais está dependente de coisas. Por exemplo, se não me der a rival, quando é que eu vou? Não importa. Não há outra estrutura com aquelas condições. Portanto, nós temos de ter esse espírito de missão, sim, mas também ser exigentes. Porque ir lá ver 10 filmes e dizer que o festival não presta, eu aceito. Uma pessoa que vai lá, como alguns jornalistas iam, fui ver o filme não sei o quê, não gostei. Festival não presta. Mas agora essa dança contemporânea vai ser um espetáculo. Não percebi, não gosto. Não. Mas está bem. Não vale. Mas a dança lá está. Ver uma parte é uma coisa e ver o todo é uma coisa. Isso é que é importante. Sou o fado do Porto. Sobrou? Fado do Porto. Ah! Ninguém canta aqui, não. Não há cantores caíricos, não. Olha o CPO, por exemplo, já me. A gente desconhece, mas o fado do Porto é muito importante nas danças do fado. Pronto, este está, mas é um fado que as pessoas não conhecem, que é um fado local. Não. É bem igual. Uma parte dos grandes nomes do fado, que é estadistas, que é instrumentistas, não sabem que sou que era aqui no Porto. E muita gente conhece isso. Viu-se a candidatura do fado para tomar o Mundial do Unesco, só faria Lisboa, quando desses grandes fadistas. Tinha lá uma pessoa do Porto, que era o meu nome. Na função. Sim, mas se fosse uma parte. O Porto aparece na referência nas biografias, praticamente, e desconhece. É. Bem. Mais perguntas? Eu vou encerrar, só depois falamos informalmente. Estamos nas 10h10, nós tínhamos hora prevista de fechar às 10. Vou só dizer-vos uma coisa a propósito do Porto e do Norte. As Creative Mornings em Portugal começaram no Porto, em 2013. Está a ver? Lisboa tem Creative Mornings desde 2017. Portanto, 4 anos antes nós começámos aqui. Por isso eu não tenho dúvidas nenhumas que nós somos muito mais criativos e concordo. Temos que lutar muito mais todos os dias para manter isto. Muito obrigada por terem vindo. 22 de Fevereiro voltamos a juntar aqui. Está bem? Pronto, estamos